Oi pessoal, tudo bem? Eu ainda tô de pijama aqui, ó, pijamão. E tá chovendo, nossa. Vocês sabem, aqui de São Roque, né, sabem que tá um tempão sem chover. São Paulo, tal, tá um tempão sem chover. Pelo menos uns, eu chuto umas 2 semanas. Ainda bem, ó, dá pra ver? Ó o barulhinho, tá vendo? Bem, tá chovendo. Ó, eu vou abrir aqui pra vocês verem. Abrir a porta de casa. Acho que agora deu pra ver, né? O céu tá cinzento. Mas, gente, hoje vai ter mais vídeo. Eu vou tentar postar mais vídeo, tá? Porque como tá chovendo, não tem muita coisa pra fazer lá fora, né? Então, vai ser mais vlog e tal. Bom, lembrando que, gente, desculpa se os meus vídeos andam muito curtos aqui. Eu tô gravando com o celular, o meu celular, eu não sei o que é com ele. Ele tem memória cheia, não sei, eu já apaguei um monte de coisa. Tá com memória cheia, não sei. Então, desculpa se os vídeos estiverem muito curtos, tá? Agora tá 1 minuto e 19. Tá durando. Aí, minha mãe aqui improvisou um negócio aqui com os cobertores. Deixa eu assim, né? Olha. Essa cesta aqui, né, de plástico. Mas eu tô com a minha coberta. Tô desenhando Turma da Mônica pra variar. Ainda não tá pronto, mas... E eu tô assistindo Peppa, gente. Peppa. Aqui tá passando no TV Cultura, né? Dá pra ver? Acho que dá, né? Hashtag... viu, gente? Ó, eu vou criar uma hashtag agora que... vocês fazem assim, vocês mandam um desenho da Turma da Mônica no seu canal pra eu ver, tá? Ou manda uma mensagem pra mim aqui pelo YouTube mesmo, tá? Nos comentários. Fala pra eu ver o seu desenho. E aí, pra eu saber que você fez o desenho, você põe hashtag... Pera, gente. Você põe hashtag desenha Turma da Mônica, tá bom? Hashtag desenha Turma da Mônica. Ou hashtag amo Mariana Leal, pode ser? Então... Não vou mandar beijo agora, porque ainda tem algumas coisas. Eu tenho mais 2 minutos. 1 minuto, na verdade, pra gravar. Aqui, o escritório do meu pai. Os meninos adoram quando eles vêm aqui em casa. Tem boneco do lado. Tem capacete. Quer ver? Vamos pegar o capacete? Capacete. Gente, ele tem... Eu vou só pra vocês verem. Ele até abre. Aqui. Quer ver? Peraí, deixa eu abrir, gente. Aqui, tá vendo? E ele é cheio de almofadinha por dentro. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário. Avalie o vídeo com gostei. Se inscreve no canal, põe nos favoritos. E compartilhe pra ajudar o canal a crescer, tá bom? E aí eu vou fazendo... Vocês me incentivam a fazer mais vídeo. Então... Beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Ou até o próximo vídeo, né? Tchau!